assim, roda o pescoço, afasta as pernas, com um lado, com o outro, roda bem, os dois lados, ok, ombros, trás e puxa, um, dois, vou pôr de lado para poderem ver, bem para trás, vamos não assim. Puxa para trás e igual para a frente. Frente, uma, não pode dobrar os joelhos. Ok, tá? Vamos aqui à frente agora. Frente, frente, frente. Vamos lá, mais rápido. Aqui. Um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. Ok, muito bem. Vamos passar para a próxima música. Não faças assim, Tiago, vai para o outro lado. Tens que encostar as costas ao chão, Tiago. Agora afasta. Afasta. 4. Troca para o outro lado. 1, 2, 3, 4. Volta atrás. E 1, 2, 3. Eita. Ok, agora não vou ter nada. Folha. Folha. Depois vou voltar a frente também. Duas mãos, Miguel. Agarra direto. Aqui. Assim. Toca. Isso. E é batota. Fazer assim. Não pode ser assim. Ok? Tiago é batoteiro. Assim, mas não assim. Eu só consigo até aqui. Pronto, não há problema. Tenta. Mas a perna é sempre esticada. Ok? Vamos lá. Faça um deslocamento. Vai sim. Vai, continua. Vai, é assim. Cândido. Pronto. Quem quiser. Não pode fazer para trás, que é mais difícil, mas fica o desafio. E direitinhos. Andar. Andar. Vai. Ok? Faz o teu amigo. Eu vou usarina. Já vi o teu amigo assim. Fazer essas coisas. E pronto. É isto. Dia a dia para poder. 2, 3, 4 e troca. Depois são só dois. 2 e 1. 2 e repete mais 2 para cada lado.
Agora, o próximo passo é o passo do skipping com os afastamentos ao lado. Então vamos lá, primeiro com a perna direita para a frente. E skip, skip, skip. Esquerda, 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 esquerda. Lado e lá. Esquerda, esquerda, esquerda. Só, esquerda. Só, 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 isso. Lado, junta, lado, junta. Direita, direita. Direita, esquerda. Direita, esquerda em cima. Um, dois, três, quatro. Direito, esquerdo. Muito bem. Abre os ombros e dois passos. Passo e toca. Ok? Sete e oito. Passo. Um, dois, vira. Três, quatro. Axel. Um, não sei fazer. Três, quatro. Para trás. Um, dois, vira. Três, quatro. E um, dois, três, quatro. Muito bem. Agora, passo à esquerda. Direita. Frente, direita. Frente, esquerda. Muito bem. Pronto, então, passo. Puxado para o lado. O que eles dizem muito bem? Braços fechados. Parece que estão aqui a ver. Quatro passos. Um, dois, três. Junta. Afasta, junta. Tens de juntar. Ok? Último passo. É o passo de balança. Aqui, nós vamos pôr a nossa bacia e as nossas mãos para o mesmo lado, neste caso, sobre o lado direito, esquerdo, direito, esquerdo, direito. E este é o passo, só assim. Mãe, pera. Tem que pôr a anca o mais para o lado possível. De forma, um círculo no ar, ok? Então lá, vamos lá, com a música. Sabe? Já direito, esquerdo. Dois, três, quatro e troca. Um, dois, Tiago, mais energia. Vamos aos ombros. Um, dois, três, quatro, ação. Um, dois, três, quatro, ação.
Yeah. Não, é assim, Tiago.
Então, Tiago, tu também, faço com o outro pé, com o outro. Com o outro, Tiago. Isso. Muito obrigada.